一块钱一根啊，买糖葫芦啊，一块钱一根，买糖葫芦啊，一块钱一根。What kind of a spirit is this that makes a foreigner selflessly adopt the cause of the Chinese people's liberation as his own? It is the spirit of internationalism, the spirit of communism, from which every Chinese communist must learn. 所以呢，这一段话就是很能描述我父亲当时为什么来到中国。Olha, eu cheguei na China em 1962.Naquele tempo, as dificuldades de aviação, né, eram bastante grandes. Eu tomei um avião DC-10 da companhia aérea holandesa em São Paulo. Fiz escalas em Rio de Janeiro, Recife, Dakar, na África, Lisboa, Zurique, na Suíça, Praga, na Tchecoslováquia, Moscou, onde fiquei 2 ou 3 dias. Depois seguimos em avião soviético,acho que era um Tupolev, com escalas em Irkutsk, Omsk, Novosibirsk, e voamos para Pequim, onde chegamos no dia 30 de abril de 1962. 其实是我父亲先1962年先到北京，当时他在这里在中央广播电台葡萄牙语组工作。等我们再回到北京的时候，我已经有10个月大了，所以我当时是不到就10个月左右吧，就来到北京。1965年，你先学的几个汉字吧，写的就先首先要学会写毛主席万岁，写完毛主席万岁以后，你才会自己去写你的名字怎么写。所以呢，等我们稍微大了一点70年代初吧，我们稍微大了一点，我们当时就。也要去学工学农学兵，所以呢就是到农场里去住一个星期啊，帮着是摘西红柿啊，种一些豆芽啊，什么喂猪啊，秋天有的时候秋天的时候是割麦子啊，收土豆啊，什么这些也有学工的，到工厂里去加工一些很基本的一些工厂里的东西吧，比方说我去过药厂啊，或者那个学校里也办过小工厂，做一些橡皮的一种压模的一种小圈儿什么的，也学过兵，也到部队里待过1-2个星期吧，每年都是这样子，在部队里也去学露营啊什么，行军啊什么这些都是学过的。Em 1962 faltava muita coisa na China.Não encontrava sabonete, nem pasta de dente, sapatos só de pano e muitas outras coisas. E havia muitas coisas que estrangeiro nem podia ter, porque precisava de um cupom para fazer a compra. Naquele tempo, não só os estrangeiros, mas a população chinesa precisava também de cupons, principalmente para adquirir, comprar no mercado.Cereais e açúcar. Os especialistas estrangeiros, inclusive, não podiam pagar as suas compras com moeda chinesa. Nós tínhamos um cupom especial para fazer compras. Em lugar de utilizar a moeda chinesa, nós tínhamos que utilizar esses cupons.我父母呢，两位都是巴西人。我父亲没有学很多。普通话，我妈妈会说一点，但是我们家里还是说，我父母是完全说葡萄牙语的。那我和我妹妹从小呢，就是他们说葡萄牙语，我们用中文回答，有的时候闹很多矛盾，因为他们也听不懂，我们也听不懂。Sim, eu participei ativamente, inclusive tomei uma iniciativa que resultou na criação de regimento revolucionário rebelde de apoio à esquerda, atendendo apelo do presidente Mao. E nós conseguimos reunir uma porção de especialistas estrangeiros de países latino-americanos, europeus e asiáticos. E realizávamos palestras, seminários, passeatas, principalmente quando saía uma nova edição do livro de Pensamentos do Presidente Mao, em espanhol, ou em português ou em inglês.E a gente realizava uma passeata desde o Hotel da Amizade e o Ipinquan até a sede da
editora em línguas estrangeiras. Os chineses, muita coisa não nos deixavam saber, eles não nos contavam. E então a dedução era sempre intuitiva. Você achava que aquilo estava certo ou achava que aquilo estava errado. Não foi fácil, não foi fácil para mim, e acredito que para muita gente também não foi fácil, mas foi um período que abriu os olhos de muita gente aprendeu muita coisa com essa situação.我记得我父母带着红旗出去啊，但是去游行啊什么的，但是不是特别清楚。所以，我记得文化大革命都是已经到是林彪事件呀、啊。但是当然，我们当时也是参加是红小兵啊等，文革快结束的时候吧，我还参加了红卫兵。我们第一次到巴西吧，已经是1980年1月份，到了巴西以后。感觉我跟别人一样，我长得跟别人一样，不会，从来不会。如果我当时不说话的时候，不会有人来问我你是哪国人。我当时是这种给我的感觉，我当时是第一次能感觉到这个，我跟别人是一样的。Você acha uma boa experiência que as suas filhas cresceram na China? Sem dúvida nenhuma, estou muito feliz. Acho que foi assim uma grande oportunidade na minha vida e ter morado na China, ter aprender muito bem o idioma. Isso foi uma grande vantagem para elas. E eu não tenho nenhuma reclamação. Acho, sempre me senti muito contente por isso. 买糖葫芦，一块钱一根儿。买。